Oi, amores! Começando mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje eu vou gravar pra vocês um vlog. Especificamente hoje eu vou gravar pra vocês a nossa manhã. Vai ser como que está sendo as nossas manhãs aqui no Nordeste, aqui na Paraíba. Vai ser um vlogzinho de rotina da manhã, tá bom? Porque vocês pedem muito lá no Instagram pra ver como que tá sendo tudo aqui, então eu vou mostrar. A gente não tá saindo muito de casa, não tá conseguindo aproveitar como a gente planejou, por causa da quarentena, né? Então a gente tá ficando assim mais em casa. A viagem foi mais pra ver os familiares, né, pra ver todo mundo de casa e tal. Já são 7h40 da manhã, o dia que começa bem cedo. A gente acorda aqui 6 e poucas, 7 horas. Não é como em São Paulo, que a gente acorda 10 horas da manhã. Sol já tá, sabe, tinindo aqui logo cedo da manhã. Aí agora eu já lavei meu cabelo, já escovei meus dentes, enquanto a Helena ainda tá dormindo com o Marcos. E aí a gente vai começar aí pra vocês uma rotinazinha. Eu vou tomar café, a gente tá comendo fora também. Não estamos fazendo comida aqui na casa, já mostrei o tour da casa pra vocês. Mas a gente toma café e almoça e janta fora, na casa dos pais do meu padrasto, ou na casa da minha tia que morava aqui em casa. Aí agora a gente vai tomar café na casa dos pais do meu padrasto, que é aqui de frente de casa, que eu já mostro pra vocês. E aí eu vou mostrando a rotina, quando eu for dar banho Helena, mamadeira e tal, tá bom? Então bora lá começar. Clique em gostei antes de começar esse videozinho aqui no Nordeste, que eu sei que vocês vão amar. Já se inscreve aqui embaixo no botãozinho vermelho, estamos com meta de 200 mil inscritos até o final desse ano. E bora lá começar, gente. E olha quem ainda tá dormindo. Vamos acordar, pessoal. Vim aqui acordar ele, gente, porque vamos aproveitar o dia, né? Ó os piguitojos. Acorda, neném. Ela é uma preguiça só, gente. Essa hora, um calor desse. Um sol desse. Tá tinindo aqui o calor e ela ainda tá dormindo ainda, ó. Corererei. Amor? Bom dia. Bom dia. Vamos acordar? Bom dia, tomar um café, né? Ela tá nem aí, ó. Chamei, chamei, nem acordou. Nem tchum, né, mimi? Vou esperar eles acordarem aqui pra gente tomar um café. E Marcos e maninha, né? Não sei se meu padrasto já tomou lá na casa da mãe dele, porque é aqui de frente, gente. Ele fica de lá pra cá. Vai lá, vem aqui, vai lá, vem aqui. A gente também passa o dia inteiro indo lá, porque é bem de frente da casa. Eu vou mostrar pra vocês quando eu for. Eu vou mostrar pra vocês quando eu estiver tomando café. E aí eu volto pra aqui pra gente, pra eu secar meu cabelo, fazer chapinha. Também eu deixo pra dar o banhozinho de Helena. Eu não dou assim que ela acorda, né? Ela acorda, eu deixo pra dar umas meia horinha depois. Então, eu vou dar o banhozinho dela lá pras 8h30 também. Mas eu vou mostrando tudo pra vocês, tá bom? Então é isso, até já já. Assim que eu for pra lá tomar o meu cafezinho, aí eu volto aqui pra vocês verem. Tô indo tomar café agora e eu vou mostrar pra vocês como é. Aqui na garagem de casa tá ficando um dos carros, né? Porque eu mostrei pra vocês no tour essa garagem, aí tá ficando um carro aqui e um lá na casa dos pais do meu padrasto. Então, assim que sai daqui de casa, ó, ali na frente já é a casa da mãe dele, tá vendo? Ó, dos pais do meu padrasto. Aqui tá outro carro que fica na garagem dela, mas aí como já, né, todo mundo já tá todo mundo acordado, aí já tirou. Deixa eu fechar aqui. Pra eu mostrar lá pra vocês que a gente vai tomar café lá agora. Então, bora lá mostrar pra vocês. Cheguei aqui, deixa eu mostrar o pessoal pra vocês. Marcos tá aqui com a Helena. Oi, mamãe, bom dia. Aí eu tô aqui, esse aqui é a casa dos pais de meu padrasto. Ele tá aqui, mãe tá aqui. Esse aqui é Felipe, ó. E praticamente mora aqui com eles, com os pais do meu padrasto no sítio, né? Aí essa é a irmã dele, dá oi aqui. Oi. A irmã do meu padrasto, o pai do meu padrasto. E essa daqui é a mãe, ó. Dá oi. Oi. Aí eu vou tomar um cafezinho, ó. Porque aqui é muito chique, ó. Tem queijo, aí tem café, tem chá, tem pão. Aí a gente praticamente tá tomando café aqui, os dias quase tudo. Mãe já tá aqui tomando o café dela. E aí agora eu vou aqui tomar o meu café. Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep. Cafezinho tomado, gente. E aqui é um sol pra cada cabeça, viu? Olha o solzão que tá aqui. Acabei de sair da casa dos pais do meu padrasto. Aí agora eu vou aqui esquentar a água pra Helena tomar banho, ó. Ficou até escuro. Esquentar a água pra ela tomar banho. E aí na hora que for dar o banho dela eu mostro pra vocês também. Então bora lá.
Vou separar aqui a roupa de Helena agora e vou mostrar pra vocês o que é que eu vou escolher. Tem várias roupinhas dela ainda que eu não usei, que eu quero usar pra fazer foto de look. Algumas eu já fiz, mas tem várias que eu não usei ainda, ó. Tem essa daqui que eu já mostrei pra vocês quando eu tava lá, né, nas comprinhas da viagem. Então tem essa, mas eu acho que essa daqui eu não vou usar hoje porque eu tenho igual. Aí eu vou fazer foto tal mãe, tal filha com ela. Aí essa daqui ela já usou, eu acho que eu vou usar até hoje de novo, porque ela usou, mas não fez foto ainda. É um lookinho bem bonitinho que tá quase perdendo nela. Então acho que eu vou aproveitar pra fazer foto dela com ele hoje. Aí tem esse vestidinho também, que ele é de calor, que eu quero fazer fotinha de lookinho. Mas acho que hoje vai ser esse aqui, ó. Deixa eu mostrar. Ele é tipo um bodyzinho, ó. Tipo um macacãozinho. Coisa mais linda. Vocês vão ver em foto lá no Instagram. E atrás ele é bunda rica, tá vendo? Olha como que ele é lindo. Todo cheio de babadinho. Então vou usar ele mesmo. E já separei aqui as outras coisas, ó, do banho. Já separei também a sandalinha. E aí esse vai ser o lookinho. Então é isso. Vou pegar ela agora pra dar banho e eu mostro pra vocês. Quem vai tomar banho agora? Quem é? Quem é? Esses dentes tá judiando dela, gente. Tá nascendo 3 dentes nela. Ela tá babando. Teve febre. Eita, fazendo xixi em vovó. Vamos tomar um banho. Ó, já separei aqui as coisinhas dela. Já coloquei a aguinha morna, né? Que teve que esquentar no fogão, porque não tem chuveiro elétrico. E as coisinhas aqui, ó. Shampoo, sabonete. Vou dar banho nela aqui agora. Vou mandar amanhã filmar pra vocês verem. Vamos, mamãe? Eu não acredito não, Helena. Gente, olha isso que a Helena acabou de fazer no... Não, Helena, não acredito não, Helena. Vamos ter que trocar a água todinha agora de novo, né, mamãe? Ela acabou de fazer um cocô aqui dentro, olha isso. Tem que jogar essa água aqui, aí eu já volto pra dar banho nela. São 10 horas da manhã, tô aqui pranchando meu cabelo. Helena dormiu, manhã conseguiu colocar ela pra dormir. Eu fiz várias fotinhas dela com o look, mas aí nem deu pra mostrar ela aqui no vídeo pra vocês, porque ela já dormiu. Mas vão lá pro Instagram ver as fotos que eu tirei dela, já postei uma e aí eu vou postar mais, né? Porque eu quero tirar bastante foto dela aqui, pra aproveitar os lookinhos dela. Aí eu tô aqui com uma amiga minha, ela tá aqui, ó. Dá oi aqui, Marli. Oi. Ela é amiga minha desde a época que eu morava aqui. E aí a gente era bem grudada, ela ia muito lá pra casa. Eu ia muito pra casa dela, a gente andava junta. Aí ela tá aqui, veio aqui me ver, né? Veio aqui olhar pra mim, falar comigo. E aí eu já catei ela já pra pranchar meu cabelo. Aí ela tá aqui fazendo uma chapinha em mim, ó, porque eu tinha lavado meu cabelo. E aí eu pedi pra ela pranchar. Então é isso. Aí quando eu terminar aqui, eu mostro a Helena pra vocês, que ela tá dormindo. E vou gravando aí um pouquinho mais da rotina, né? Eu vou gravar acho que só até umas meio-dia, porque depois eu já vou gravar outro vídeo pra vocês. 1 hora da tarde eu tenho outro vídeo pra gravar. E aí eu vou mostrar mais um pouquinho aí da rotina pra vocês. Então, terminar aqui. E aí, quando eu for fazer alguma coisa, eu volto aqui e falo mais com vocês. Pronto, pranchamos aqui meu cabelo. Ficou bem lisinho. Só não tô gostando muito desses cabelos aqui que tá levantado, mas já baixa. Tô aqui na calçada agora, conversando mais Marli, colocando os papos em dias, porque fazia muito tempo que a gente não se via, desde que eu fui embora. E aí eu tô aqui de frente de casa mesmo, tá vendo? E aí é isso. Quando for meio-dia, eu vou encerrar o vídeo, porque eu quero gravar um vídeo bem legal pra vocês. Vocês vão ver o que que é, né? Eu não vou falar agora, mas aí vocês vão ver nos próximos vídeos. Então, enfim, quando a Helena acordar, aí eu mostro ela aqui pra vocês. Tamo aqui, ó, sentada, batendo um papo. Marli tá aqui, dá oi, Marli. Oi. Ela tá com vergonha, gente. Tá escuro ali onde ela tá, mas a gente tá aqui, ó, de frente de casa. Ó como é sossegado aqui, ó. Nem tem ninguém, ó, tá só nós mesmo. Aí o carro tá aqui na frente. Tamo aqui conversando, contando das novidades aí desses 4 anos que passou. Ela tá com vergonha, ó.
Mas é isso, gente. Helena tá aqui tomando mamadeira. A gente tá aqui na rede, ó, aqui na área aqui, ó. Armei uma rede aqui, aí ela tá aqui tomando a mamadeirinha dela. Né, neném? Né? Tá com preguiça, gente. Acabou de acordar. Tomando leitinho. Depois vou tentar dar almoço pra ela mais tarde. O que foi que tá escondendo a cara, neném? Hein? Quer mais não, ó. Quer mais não, mamãe? Quer mais não, mamãe? Olha o lookinho, gente. Olha esse lookinho. Vão lá no Instagram ver a fotinha que eu postei dela com essa roupa. Né, meu amor? Né, meu amor? Olha o sono que ela tá. Tá com sono. Você tá com sono aí, de papai? Tá? Parabéns pra Helena. Parabéns pra... Ela tá com sono. Olha o sono, gente. Uhum. Neném tá com preguiça. Olha o sono. Cochilando. Oh, meu Deus. Tá cochilando, gente. Uhum. O bichinho. Dá a mamãe bota pra dormir. Oh, meu Deus. Que sonho. Gente, tô aqui na casa das comidas de novo. Porque eu falei pra vocês que a gente não tá nem comendo em casa, né? Porque nós estamos chique. E aí eu vim aqui almoçar porque já é meio-dia e 36. Aí eu vou no centro de outra cidade resolver umas coisas. Eu vou mostrar pra vocês nos próximos vídeos o que é que eu vou fazer. Aí eu vim aqui almoçar. A Helena vai ficar com a maninha, vou mostrar o que é que eu vou almoçar. Os meninos saíram e não chegaram ainda pra almoçar também, mas aí eu vou comer já porque eu tenho que sair. E aí no próximo vídeo vocês vão ver o que é que eu tô aprontando, mas eu vou mostrar aqui meu almoço pra vocês. E aí eu venho aqui pra encerrar o vídeo, tá bom? Então bora lá que eu vou mostrar aqui pra vocês o que é que eu vou comer. Olha aqui meu almoço, esse aqui é arroz de graxa, não sei se vocês conhecem. Galinha, aí tem aqui uma bacia de batata doce, maravilhosa, que é bem docinha essa batata daqui. Tem salada, olha o banquete, Coca-Cola, abóbora, que a gente conhece aqui como jirimum, mas aí vocês conhecem como abóbora. E de sobremesa tem mousse de maracujá. Olha isso, gente, como que tá bonito. Deve estar uma delícia. Aí eu vou comer de sobremesa, né? Eu tô almoçando primeiro que todo mundo aqui. Tá todo mundo aqui, mas eu, ó. E aí eu tô almoçando primeiro porque eu vou sair, mas é isso. Vou comer aqui, aí eu volto aqui pra falar com vocês. Acabei de almoçar agora. Tô saindo agora daqui da casa dos pais do meu padrasto. Vou pegar aqui o carro. A gente vai resolver umas coisas aí, minhas amigas. É um negócio bem legal que eu vou fazer. Aí eu vou gravar pra vocês. Então, vou encerrar esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Essa é a nossa rotina que tá sendo aqui no Nordeste. A gente praticamente não tá saindo nem nada. Mas, enfim, gente, clique em gostei nesse vídeo pra me ajudar na divulgação do vídeo do canal. Já se inscreve aqui embaixo no botãozinho vermelho pra fazer parte da nossa família. A gente tá saindo agora, vai dar 1 hora da tarde. Então já vou encerrar aqui pra começar o próximo vídeo pra vocês, que vai tá bem legal. Eu sei que vocês vão gostar muito. Então é isso, gente. Um beijão. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos.